Compre coisas na FIFA Coin Zone, galera. Eu mesmo comprei, é seguro, é rápido, é fácil, é barato. Eles têm vários métodos de pagamento, aí na tela mostra alguns. Então entra no site, tá aí na descrição, e usa o cupom MILK pra ganhar um desconto. E aí, pessoal, beleza? Quem fala que é o MILK do canal Pior Gamer do Mundo. E galera, seguinte, é dia de MILK Monstrão, meninada. Nosso modo carreira jogador, galera. Bora lá, pessoal, dá aquele gostei, aquele like. Bora bater a meta dos 1.500 likes. Mano, cara, 130 mil inscritos, moleque. Camisa número 13, moleque. Ai, jovens. Bora 140, galera, pra chegar na camisa 14. Pra quem não sabe, 14 é o meu número da sorte. É o número que eu mais amo, galera. Então vamos lá ver como é que está a tabelinha, pessoal. Em primeiro lugar está o Manchester United 42, empatado com Chelsea e Tottenham. A nossa equipe está ali na nona colocação com 32 pontos, tentando subir, galera, lá para a zona de classificação. É bem difícil, eu tenho ficado alguns jogos fora. Eu fiquei 3 fucking meses fora, galera. Mas voltei e voltei com tudo, beleza? Então vamos lá para a partida contra a equipe do QPR, galera. O Queen's Park Rangers. Vamos jogar contra a equipe do Queen's Park Rangers, tentar trazer a vitória pra dentro de casa, galera. Eu vou ter que sair na metade do jogo, porque tem jogo importante da Copa e eu não quero perder a Copa. Deixa eu ver o uniforme que não fique parecido, cara. Esse aqui. Beleza, então, galera. Vamos jogar contra a equipe do QPR. Vamos nessa. Eu já tô cansado. Vou ter que sair na metade ainda. Vamos nessa. Vamos nessa, então, galera, para o jogo contra a equipe do QPR, o Queen's Park Rangers, no Vidya Park. Vamos nessa, galera. Vamos ter que jogar só o primeiro tempo, então vou ter que representar nesse primeiro tempo, galera. Já vou meter a nossa jogada secreta, aquela jogadinha disparada, aquela jogadinha ladômbia, aquela jogadinha zoeira. Deu errado, mas voltou. Voltou pra mim, cortei pro meio, batida! O Murphy tem que cair pra fazer a primeira defesa do jogo. A nossa equipe começa muito bem, já dando aquela pressão ali. O Delphi já soltou o direitaço, mas a bola ficou fácil para a defesa do goleiro Murphy. O nosso time vem de novo. Vamos lá, galera, vamos para cima deles. Ih, pedi a bola no momento errado, ainda deu certo. Não, deu errado. Pedi a bola no momento errado ali, o cara teve que tocar por cima e deu treta, galera. Olha o Milk da zoeira trazendo a bola. Trouxe a bola, penteei ela, bateu, feito! Partida cruzada na bola, sem chances pro goleiro adversário. Bola na rede, bola no gol. Agora 1 para o Aston Villa, 0 para a equipe do QPR, galera. É bom porque eu vou ter que sair no, na metade do jogo. Então esse resultado de 1-0 já deixa o nosso time um pouco mais tranquilo aí, para que quando eu sair eu não depender do nosso time para torcer, né? Rezar para que esse time faça um gol. A gente já deixa eles com um gol, aí tem que rezar para eles não tomar outro. Mas vamos lá, galera, vamos tentar levar a bola. Aí eu tomei um peguinho ali, consegui levar ela ainda. Toquei no meio com o Zogba. Lançamento do Zogba, baita bola. Pedi atrás, recebi, dei o carrinho. Não deu tempo de chegar, o passe foi meio ruim, né, galera? Temos que admitir isso. Mas é assim mesmo, Ângelo, vamos lá. Põe na boca do gol, põe na ponta. Ah, eu tô nervoso, botou nas mãos do goleiro Murphy. Olha o Milk, lá vem o Milk trazendo a bola. A marcação apertou, botei atrás pra chegar batendo. A bola desviou no marcador. Vai sair ou não vai sair? Não saiu ainda, hein, galera. Não saiu ainda. E agora eu marquei perfeito aqui embaixo. Tive que dar uma bica. Olha só esse soco, botou fraco ali a bola pra mim. E acabou ficando difícil ali pra dominar ela. Vamos fechar na marcação. A equipe deles fica com a bola e sai jogando normalmente. Tem que tirar do Ezequiel. Ezequiel, bola virada. O Ezequiel, tinha o Ezequiel no filme Pânico, né? Ele falava assim, ó, pipi vagina. Não sei porquê, galera, mas ele falava isso e era muito engraçado. Põe aí no YouTube. Só no YouTube, tá, galera? Não vou botar no Google aí, que senão vai dar merda, galera. Lá vem bola na área. Olha só, bola na área. Tira de lá, zaga. Vamos nessa, galera. Terminou, galera. Termina a primeira etapa de jogo, pessoal. Eu vou ter que pedir pra sair agora, porque eu tenho que descansar. Então vamos pedir substituição, galera. Simular o resto da partida e vamos nessa, porque tem jogo contra o QPR de novo. Só que agora, não, Newcastle, eu acho. Só que é pela Copa, galera. Então a gente precisa jogar a Copa, cara. Então vamos nessa aí, ver qual é a equipe. É o Newcastle mesmo. Vamos ver se a diretoria vai me botar no jogo. Espero que sim, espero que eu não tenha feito tretinha não, galera. Tá aí, você está no time titular, beleza, contra a equipe do Newcastle, galera. Vamos nessa pra cima deles. Vamos jogar com o nosso uniforme tradicional.
Deixa eu ver qual é o segundo uniforme do Newcastle. Tá, tem... Caramba, cara, esse time tudo, esse uniforme do Newcastle aqui é tudo parecido, cara. Tá aí, pessoal, vamos nessa então pra partida contra a equipe do Newcastle United pela Copa. Vamos nessa. Vamos nessa então, pessoal, na FA Cup, no James Park. No jogo contra o Newcastle United. Newcastle United versus Aston Villa. Pessoal, perdeu, tá fora. Vamos nessa. Thiago Ribeiro e Caio Leifert. É, galera, eu tô sabendo legal, mano. Vamos nessa então pra partida, pessoal. Tentar buscar a vitória. Lembrando que jogo importante é jogo inteiro. Então, rolou a bola, valendo o jogo. Vamos pra cima deles, Aston Villa. E o Agbonlahor já tentou recuperar a bola. Ficou com ele, bem Aider. Trabalhando a bola com o Golfran. Golfran leva a bola pela ponta esquerda, vem trazendo aqui pro Newcastle pro ataque com o Sissoko. Sissoko botou o De Jong. Olha só, Sissoko tentou a batida. O Guzan espalmou. Não tinha necessidade de espalmar. Essa bola tava na linha de fundo já. Ia pra tiro de meta, claramente. Mas o goleiro Guzan preferiu prevenir do que remediar. Olha só, bola na área. Deu uma complicação ali com o Westwood. Westwood tirou a bola pra fora de qualquer maneira. E lá vem bola na área. Lá vem a subida de cabeça. Afasta de lá a zaga. E olha só, vai ficar de novo com o Newcastle. O Newcastle começa melhor no jogo. A equipe do Aston Villa só se defende, galera. Lá vem Sissoko, trazendo a bola pela ponta esquerda. A marcação apertou, bola na boca do gol! Tava impedido, galera! Mas que início terrível de jogo pra nossa equipe, terrível mesmo. Já tomamos até um gol anulado, galera. Olha o Grela ali, trabalhando a bola, veio meio que da zoeira com ela. Trabalhei, toquei, com quem? Com o Delphi. Delphi trabalhou com o Gardner. Gardner, olha só o Delphi. Botou na frente, tá impedido. Tava claramente impedido ali o jogador da nossa equipe, o Gardner. Chegamos à marca dos 12 minutos, galera. Por enquanto, 0-0. Vamos pra cima deles. Olha a bola, bicuda pra frente. Lançamento, ficou com o Ben Aider pra Sissoko. Sissoko vem trazendo pelo meio. Bola virada, olha o lance com o Golfran carregando aqui do Newcastle, também bola na direita, olha só o toque atrás pro Jamar com o Golfran, bola pra Jamar, ficou com o Barlaser, trouxe a bola, tocou com o Jamar, olha só a equipe deles trabalha a bola pra lá e pra cá, nossa equipe fica só de olho, olha só a pressão, foi falta, o juiz deu a vantagem, bem Aider driblou, olha só, tira daí! Meu Deus do céu, que carrinho perigoso! Mas é pressão total do Newcastle, cara. Não tivemos uma chance ainda, velho. Uma chance decente. Lá vem Golfran, trouxe a bola. Boa, Corey. O Corey é o homem que faz muito pênalti, galera. Dessa vez ele foi bem. Vamos pra cima deles. Olha só, passei do primeiro. Tentei passar, meu boneco se enroscou com a bola. Gardner, botou o Milk. Jogadinha com Gardner, botou na área. O goleiro soltou! Ninguém chegou pra finalizar, pra fazer o gol. Por muito pouco, o Cru ali não entregou o jogo. Olha, o Milk da zoeira mostrou porque que é Milk monstrão, hein, galera. Deu só o jogo de corpo. Westwood botou, relax. Olha só, pediu o lançamento na frente. O cara botou nos pés do adversário. Olha só! Caramba, galera, quase que o goleiro Cru rachou. Diamante, bola virada ali de Golfran pra Barlaser. Barlaser trouxe a bola, tocou com Sissoko, veio, botou atrás, bola tirada, fica com quem? Com Golfran abriu mais atrás ali com Diamat trouxe, tocou com De Jong botou no meio, afasta de lá a zaga, vamos lá, põe na frente, ai meu Deus do céu, é muito toque de bola, ai meu Deus do céu, time, pô time, vamos lá time, caramba, os caras têm uma chance na vida, cara. Aí o cara me perde a bola atrás da linha no meio do campo ainda. E olha só o Sissoko, olha a treta que deu aquela perda de bola lá. Olha lá, Guzan tem que cair pra salvar a nossa equipe. E aí fica preocupante, porque o nosso time não consegue fazer uma jogada decente. E lá, vem bola na área. Vai, Guzan pegou, vem, Guzan. Põe aqui. Lança. Boa, vai chegar. Chegou. Dominei. Vim trazer aqui pro ataque. Cortei pra... Eu cortei, velho. Por que que acontece isso no meu controle, velho? Eu corto nesse corte, meu jogador corta e depois ele dá um passe. Do nada, cara. Isso tá me dando agonia já, mano. Porque isso tá me atrapalhando muito no online, no Ultimate Team também. Porque toda hora eu faço isso, cara. Eu driblo e meu jogador vai lá e dá um passe do nada. Lá vem Santon.
botou Santon com ele, Bayer Heider, De Jong, Bayer Heider, sei lá, Ben Yedder, olha o nome dessa desgraça, mano. Lá vem com ele, Santon com Golfran, a equipe deles traz a bola com De Jong, olha só o perigo, Core, tira de lá, vamos lá, o Core, bota em mim, Core. Isso, boa time, a bola rola, trouxe, Gardner, comeu que da zoeira, caiu no carrinho, cara. Sério, mano. Ah, velho, meu Deus. Nossa senhora, velho. O cara me botou pra dançar na roda, me botou na roda ali, galera. Terminou a primeira etapa de jogo. 0-0, vamos lá. Jogada ensaiada agora, galera. Jogada secreta. Vamos lá, meu cão. Jogada secreta pra cima deles. Passei do primeiro. A marcação apertou, mas eu venho com a bola ainda. A marcação aperta, ficou difícil. Ficou muito difícil, na verdade. Na verdade, eu não passei de nenhum marcador esse Sissoko. Meu Deus do céu, Sissoko! Cara chato pra marcar, velho. Vamos lá, meu cão. Trabalhei a bola. Delphi, trouxe. Ah, Delphi, eu tava livre, Delphi! Vai, toca a bola. Meu Deus, chegou. Vai, meu cão, atirou! O Kru caiu pra fazer a defesa, mas o Delphi não tocou de volta aquela hora. Eu estava livre, galera. Olha a bola aqui atrás. Meu Deus, essa é a jogada ensaiada. Vai, bate pro gol, meu cão! Deu azar, voltou! Gol! Do Aston Villa! Mil que da zoeira! De perna esquerda, apoia o Aston Villa na próxima fase, por enquanto! A bola sobrou, veja só a jogada, a batida. A bola bateu em todo mundo, voltou, eu soltei o canhotaço. Tirei do goleiro Kru. 1 para o Aston Villa, 0 para a equipe do Newcastle. Milk mais matador que não sei o que, galera. 1 a 0. Galera, vamos para cima deles. Tem muito tempo de jogo ainda, cara. Mas o segundo tempo já começou melhor para a gente. Já marcamos um gol. Estamos tirando o Newcastle. E olha, o Newcastle tá merecendo passar, hein, galera. Se não fosse eu ser raçudo lá no ataque, dificilmente nosso time estaria ganhando, galera. Porque, meu Deus do céu, velho, parece que só eu tenho vontade de jogar. Porque aqui na zaga, olha isso. Bola tirada. Vamos lá, Guimbola Horror botou no Milk. Olha só esses carrinhos, cara. Isso que dá agonia nesse modo que era o jogador, velho. É muito carrinho, mano. Westwood trouxe, vem carrinho, vem. Vem de carrinho. Ah, agora ele não vem de carrinho, né? Agora ia tomar uma lambretinha, né, viadão? Vamos lá, meu cão. Isso, cheguei. Ah, seu juiz, isso é nada, seu juiz. Isso aqui é jogo pra homem, tio. Qual é que é, seu juiz? Isso é nada, cara. Eu tentei driblar ali. O juiz deu uma falta ridícula. Vamos lá, pessoal. Tem substituição na equipe deles. Sissoko ali, tomou o cartão amarelo. Olha o trabalho de bola. Bola na boca do gol. É só tirar. O Altidor meteu o pé direito. Quase marcou o gol. Era só tirar a bola, cara. O nosso jogador, o que ele fez? Ele dominou para o Altidor bater na bola. Altidor, atacante americano, bom atacante. Já esteve em Copa do Mundo, inclusive. E olha só, lá vem o Mico da zoeira. Trouxe a bola, passa, cara. Passa, Gardner. Ah, meu Deus do céu, mas é muito ruim esse time, cara. Você é louco? Deixei o Gardner na cara do gol. Ele foi lá e cabeceou que nem uma mulherzinha nas mãos do goleiro Crew. E lá vem o Gardner. Bia Biani, que entrou no lugar do Akbola Horror. Milk da zoeira, tive que recuperar a bola porque o Bia Biani já ia perdendo. Vamos lá, trabalhei a bola, toquei atrás. Jogadaço, Westwood, abriu o jogo com o Lauton. Lauton, traz aqui pro ataque, tá impedido. Bia Biani, trouxe, nosso time trabalha a bola. Isso, Delphi, boa jogada. Postei na individualidade ali, tava impedido. Eu estava impedido, sério? Caramba, galera, essa eu não vi impedimento aí. E lá vem a cobrança de Diamato. Bola na frente, subiu de cabeça. Olha o Newcastle United. Lá vem a marcação apertando. Com Barlazer, o nosso time se segura. 74, tá quase acabando, galera. Bola atrás, com ele, Cabela. Olha a bola na boca do gol. Afastou, voltou. Colottini, Santou, Altidor. Voltou na boca do gol, bola cabeceada, Guzan! Viado, seu bosta! Olha o Guzan, seu lixo, cara! Meu Deus, cara! Que goleiro horrível, velho! Que goleiro horrível! Vocês viram isso, mano? Sério! Não foi uma ilusão de ótica isso que aconteceu agora. É que eu fiquei tão brabo, galera. Mas tão brabo que eu sequei o cara.
Pera aí, galera. Lá vem o meu filho da zoeira trazendo a bola, dando lambreta e tudo. E dentro do lambreta no vento. Perdi, é falta. É falta e a gente tem Gardner. O Gardner bate muito bem na bola. Bate no gol, Gardner. Partiu, Gardner. Bateu! Cruz salvou a equipe adversária. Olha o Delphi. Botou. Milk da zoeira. Dominei. Vamos lá, Milcão. Vamos lá, Milcão. Vamos lá, Milcão. Agora já era. Agora pega, goleiro. Pega! Pegou! Pegou! O Cruz salvou de novo. Olha, bicuda pra frente. Lá vem a equipe deles. Tem que fechar. Vamos se fechar, timão. Eu tô dando meu máximo, galera. Já tô até sem estamina. Tô quase lesionando já. Não adianta eu voltar. 88 de jogo. Lá vai acabar o jogo. Se soco vindo com ela. Lançamento na frente. Afasta de lá a zaga. E a bola bicada lá pra frente. Nosso time tá nervoso. Tá quase acabando o jogo. A gente vai se classificar, galera. Cabela. Até eu tô na zaga agora. Até eu vim pra zaga pra salvar. Bola tocada atrás. O trabalho de bola. Eu tô fechando na marcação aqui junto. Meu Deus do céu. Olha só o lance. Fechei. Tira daí. Afasta de lá. Zaga termina, seu juiz, pelo amor de Deus. Terminou o jogo. Com vitória da nossa equipe. Chupa, haters. Caramba, galera, vitória com gol de Milk da zoeira. Meu Deus, que jogo difícil, cara. Meu Deus, cara, esse goleiro quase entregou, cara. O goleiro quase entregou, fiquei nervoso demais, tio. Fiquei muito nervoso, galera. Mas vamos lá, pessoal, vamos continuar. Que o jogo tá legal, vamos ver aqui como é que tá as coisas. Pessoal, agora nosso time continua na nona colocação com 32 pontos. O quê? O nosso time perdeu o jogo que a gente tava ganhando de 1-0, galera. Vamos ver aqui, mano. Conseguimos perder, olha lá. Mano, nosso time perdeu o jogo que eu fiz 1-0. Não. É? Deixa eu ver, galera. Tomamos de 3, cara. Meu amigo, cara. Aquele jogo que eu saí na metade, nosso time tomou 3 do QPR. Ai, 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 galera. Ainda bem que no final da temporada eu vou sair desse time, vou vazar. Foi bom pra mim mostrar meu talento, tá, galera? Porque eu tava na reserva do Barça, eu ia ficar lá na reserva, não ia fazer nada demais. Aí, eu vi o pessoal comparando o outro Milk da zoeira com esse aqui. Só que acontece, galera, que a gente se lesionou por 6 meses, cara. Por 6 meses, atrapalhou muito esse Milk da zoeira. O outro se lesionou uma vez só. Então, esse aqui já se lesionou 2 vezes, tirando uma por semana também. Então, a gente jogou muito pouco, beleza? Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tenham se divertido. Não se esqueça de deixar aquele like, aquele gostei. Aquele abraço, jovens. Falou e fui!